Borg. E claro que a gente sempre começa a nossa matéria assim com muito alto astral, não é, Neiva? Muito. Porque a gente estava falando, gente, assim, ó, como é bom, né, a gente aproveitar o dia de hoje. É verdade. Ninguém sabe o dia de amanhã, não é, Neiva? É verdade, a gente tá falando sobre isso, né? E às vezes a gente que se preocupa com bobagens. Que a gente tem que ser feliz no dia, né? O dia a gente sempre tem que ser feliz. Nós temos que ficar feliz no momento. Por exemplo, quando botaram isso aqui na mesa, a gente ficou muito feliz. Olha aqui, ó. Quando botaram isso aqui, a gente ficou muito feliz. E aí a gente começou a falar justamente disso. Que temos que curtir esses momentos, essas coisas. Isso, não é, Neiva? É verdade. A vida fica mais leve. Podemos comer tudo isso. Né? Tudo isso é importante de ser feliz. Por isso. E nisso é impressionante, assim, como eu e a Neiva, nós temos pensamentos parecidos, não é, Neiva? De levar a vida, gente, numa boa. Primeiro que chega num determinado ponto da vida da gente, que se tu vai te preocupar com tudo, fica doido. Né? E a gente vai deixar que se estraga a tua alegria? Gente, daí a gente para de ficar feliz naquele momento, para de ficar alegre. Pra quê? Pra quê? A gente não sabe nem se vai estar vivo amanhã. É verdade. Então hoje, ó, é nosso dia. O meu de comer essa torta maravilhosa de nozes com ovos moles. Eu vou comer, me deliciar. Pedir um tamanho exagerou, que parente pediu, pede no café. Exagerou, né? O funcionário disse assim, ah, é aquela fatia de parente, é a fatia de parente. Que foi muito bom, porque assim, eu já vou saber o que eles fazem quando vem esse parente deles aqui. Deve servir um fatião de torta, né? Não, então assim, ó, quem quer uma fatia grande, pede fatia de parente. Ganha? Sim, não tem problema nenhum. Viram? É que ela é grande mesmo. Não chora, olha, não mama, não. Vamos dizer uma coisa, gente. Só praticamente a Carmen pra comer essa fatia da Marta, da nozes que veio. Porque eu as como pessoas. Mesmo. A Carmen come. A maioria dos clientes, eles dizem, é muito grande, quando você quase comer. E a da Carmen é plus. Tu acha que eu vou abrir mão de um dos maiores prazeres da vida que eu comi? Não. E ó, ela fala de mim, mas olha a dupla, olha a dupla aqui. Estamos comendo. Então pode falar enquanto eu como. Bom, eu estou tomando o que é esse mesmo? Moca. Estou tomando um moca. Ela nem sabe. Nem me lembrar mais que a gente fica falando tanta coisa que eu acabo às vezes esquecendo o que estava na minha frente, né? O que mais, Neiva? Moca é com leite condensado. Nosso moca é com leite condensado e raspas de chocolate. Não, não é pozinha, é um chocolate, barra de chocolate raspado. É barra de chocolate ralado. Quer dizer, a Carminha até disse: ela toma um moca porque é diferente dos lugares por aí. Né, Carmen? Foi tu que até todo me colocou. Mundo disse que ela é o melhor. Disse. É, a Carmen que toma porque é totalmente diferente dos mocas que se vê por aí. É né? Verdade. Então. Tô tomando e falando. Aliás, uma das coisas que eu amo aqui no Café Vogue é que o Café Vogue não tem mixaria. Não. Se é leite condensado, é leite condensado. Ah, é. Não existe disfarçar. Se é, ó, a torrada, vem um queijo extra em cima. É, não existe disfarçar, né? Não existe. Aqui é como todo deve mundo ser, super exatamente. Bem como tem, sabe como é, como tem que ser, como é a receita, como é colocado, se é queijo, tem que ser um queijo, qualidade, tudo tem que ser assim, né? E eu acho que é isso que diferencia o Café Vogue dos outros lugares. Então vocês já sabem, quando vierem nossa, aqui, peçam gosta, a torta, fatia de parente. Enorme, enorme. E a gente sai feliz daqui. Eu gosto, nossos clientes, eu acho que a maioria... Assim, todo mundo ama. Quase todo mundo, né? Nós não temos queixas, eu acho que é uma coisa assim muito boa. Se alguém não gosta de alguma coisa, claro que a pessoa chega e fala e eu digo, olha, é muito bom. Nem que me fale. Sabe o que eu percebo? Que como o Café Vogue tem clientes fiéis? Tem. Porque, gente, eu gravo aqui já, vai fazer 11 anos. E sempre assim, ó, eu vejo as mesmas caras. É tão engraçado, né? Não só o cliente é fiel, como por dia, por data. Por dia? Nas terças-feiras é um grupo, na quarta é outro. É claro que tem gente que vem... Falta, sabe de quem? Das meninas do inglês. Ah, é que quinta-feira as meninas do inglês. Ah, viu? É quinta-feira as meninas do inglês. Antes era terça. Um beijo pra elas. Antes era terça, viu? É. Era o dia que nós gravávamos, lembra? Agora é nas quintas. Elas podem pedir fatia de parente. É, elas pedem. Viram elas dias. Bebem. A turma do inglês, assim, a gente sai do inglês, vem pra cá. E aí, agora no inverno é vinho tinto, no verão é champanhinho. Ou então café gelado, verão, no inverno, só agora, é só coisa quente. E você tem dois Café Vogue para se deliciar, que é um aqui no Shopping Total
para o pessoal aqui da Zona Norte, no segundo piso, do lado contrário da Praça de Alimentação. É, Zona Norte que é centro, né? Aqui, aqui se nós pensarmos, é um centro histórico da cidade, É, Moinhos de Vento, tudo... Exato, é tudo uma coisa só, porque eu estava comentando esses dias, eu vi no jornal, acho que as festas juninas que dizia, né? Ah, era aqui no, na floresta, dizia a Zona Norte. É. Foi aqui atrás, aqui nessa rua de trás aqui. Que é tradicional, né? Que é tradicional. E aí o repórter dizia, na Zona Norte de Porto Alegre. Aí tu pensa, bom, será que é lá no Sarandi? Será que não sei aonde? Não, escuta, isso aqui é centro de Porto Alegre. É centro. Isso aqui é parte central. E aí pegaram agora a mania de dizer assim, ó, é sul e norte. Não existe mais nada Porto Alegre, sabe? Porto Alegre não existe... Centro, não, esse mas é centro, é só as ruazinhas ali. É um horror isso, gente. O café bairro tá nos dois, sul e norte. É, se falarmos assim, eu tenho um café no sul e um no norte. Aliás, o sul é no Praia de Belas, terceiro andar. Exato. Não é? Café em todos os lugares. Se for assim falar nessa classificação que inventaram agora, no sul e no norte. Temos só sul e norte, tá? Enfim, queremos todo mundo, dois. Assim, ó, venha buscar a sua felicidade aqui no Café Vogue, uma torta de nozes, de comer assim, rezando. Semana que vem a gente volta, né, Neiva? Então tá, até semana que vem.